Eu tenho certeza que você está apanhando para poder trocar as suas teclas do seu teclado mecânico, mas não tema, esse aqui vai ser o último vídeo que você vai ver sobre esse tema. Eu vou te explicar como que você vai trocar as suas teclas do seu teclado, especificamente aqui teclas para o teclado OTEMU, para as teclas OTEMU, tá? Eu vou explicar para você, espero aqui que resolva, porque eu também tive muita dificuldade para entender, mas aqui vai ser o vídeo que você vai entender definitivamente como faz para trocar. O que você vai precisar, então, para fazer esse trabalho? Vai precisar daqui da chave para retirar as teclas, tá bom? E você vai precisar também desse outro material aqui para poder, dessa outra ferramenta para poder tirar a tecla mecânica especificamente, tá bom? Então vamos lá. Como a gente faz para tirar a tecla? Muito simples. Você vai encostar aqui na vertical, tá? Você vai pressionar sua tecla até ouvir o clique. Presta atenção. Opa, essa aqui é a deixa para você simplesmente puxar. Olha lá, ouviu o clique dos dois lados, puxa. Simples, tá? A tecla aqui de cima é relativamente simples de tirar. Vamos tirar mais uma aqui para você prestar atenção. Vamos lá. Ouviu o clique, pode puxar. Pode ser o clique de um lado só, também funcionou. Você prestou atenção aqui, né? Legal. A parte da tecla, entendo. Vou aqui assumir que você já consegue tirar. Inclusive, essas teclas são muito simples de tirar. Inclusive com a mão, é super simples, tá bom? Tenho certeza aqui que o problema está na tecla, então vamos para a parte importante desse vídeo. Vamos lá, sem enrolação. Se você ver aqui com calma nas teclas, provavelmente você já viu aqui em outros vídeos também pelo YouTube, que ele tem uma abertura tanto também olhando pela vertical, né? Na parte de cima e na parte de baixo você vai usar essa parte daqui dessa ferramenta que vai colocar aqui dentro desses orifícios, e você vai fazer essa força aqui tanto na parte de cima quanto na parte de baixo, certo? Você percebe que a sua ferramenta ela entra nos dois orifícios e você não consegue puxar, ela é dura, é difícil, né? Então vamos lá, deixa eu explicar como que faz então essa parte. Você está meio caminho andado, você está certo, é assim mesmo que faz para poder retirar. Mas tem um segredo que ninguém te explica em lugar nenhum. Você deve ter estragado algumas teclas. Como faz para poder tirar sem estragar isso daqui, já que você acha que você já está fazendo certo? Então vamos lá, você vai segurar assim essa sua ferramenta, tá bom? Coloca o dedo indicador aqui no meio, com o dedo polegar e o dedo médio desculpa, vou explicar de novo. Com o dedo indicador você coloca aqui no meio, com o dedo polegar você segura de um lado e com o dedo indicador a outra ponta para poder fazer esse movimento, tá bom? Você vai colocar então no orifício na parte superior e na parte inferior, você vai se preparar, tá? Não faz nenhuma força, você vai só colocar aqui a ferramenta nos dois orifícios, você vai segurar o seu teclado e com velocidade e com força você vai fazer esse movimento. Percebeu? A tecla não quebra, ela sai inteira, ela não amassa. Estão conseguindo ver aí? E a tecla tá nova, praticamente nova, sem nenhum tipo de danificado. Então vamos fazer mais uma vez aqui para vocês pegarem a manha. Colocou, pressionou nas duas laterais, puxa com força. Beleza, mais uma. Vamos lá, mais uma. Pressionou, ainda não para cima, só as duas laterais. 1, 2 e... Ela é um pouco dura mesmo para tirar. Tem que fazer tem que ser com velocidade e com força para cima, tá bom? Mais uma pra gente poder ver que é assim mesmo. Ó, essa aqui saiu mais fácil ainda, ó. Olhando aqui com calma como ficou, a tecla tá inteira, tá vendo aqui, ó, diferente da sua, que provavelmente amassou e quebrou, a minha aqui saiu, tá? Obviamente, tá, pessoal, tô brincando aqui com vocês, mas eu amassei, eu quebrei muita tecla, tá? Antes de aprender e antes de conseguir fazer. E é isso, eu espero que esse aqui seja o último vídeo que você veja sobre esse tema, que você consiga tirar as suas teclas aí sem danificar e com facilidade a partir de agora, tá bom? Um grande abraço!